tapa na cara. Oi, gente, boa noite. Tá todo mundo acordado ainda? Não? Médio? Mais ou menos. Eu sou a Juliana, esse aqui é o... Eu sou o Fernando Santiago. E a gente é do 55 Lab. Tá. É, o nosso objetivo hoje aqui é passar para vocês o que a gente vê na realidade de empreender, né? A gente vai ficar só falando dessas questões de ideia, a gente vai ver o que mais na prática de vocês construírem números, principalmente de financeiro, né? Tanto também de comercial e nas questões de comunicação. Então a gente vai mostrar para vocês assim, uma introdução, os erros mais básicos que a gente vê e depois os caminhos que tem que ser construídos, né, para as pessoas que querem investimento ou querem continuar com o negócio ou construir um negócio sustentável. A gente vai começar passando um videozinho do nosso negócio aqui. Que o mundo mudou, a gente já sabe. As possibilidades são muitas e o tempo é finito. A tecnologia fez o espaço desaparecer e o tempo tornar-se instantâneo. Online e offline são definições que não se dividem mais. Estamos inline, virtual e real ao mesmo tempo. Nos multiplicamos e nos fragmentamos sem desligar. E esse é um tempo diferente, no qual o futuro avança no presente e o passado está cada vez mais distante. O tempo se tornou um elemento raro, precioso. Temos menos tempo para a próxima revolução. Conectados, produzimos efeitos que vão além de nós como indivíduos. A tecnologia potencializa as vocações e o artista em cada um de nós. Nossos talentos e paixões nos permitem criar e nos faz atemporal, perpetuando nossa existência para além do instante. Escolha é o tema central da vida contemporânea. Queremos que as pessoas questionem estruturas rígidas e as mudem o tempo todo. Somos um laboratório, um lugar onde se pode testar, ousar e ver no que dá. Somos experimentais. Somos autênticos, obstinados, empreendedores. Fazemos sem padrão, porque esse é o novo padrão. Escolhemos sem remorso ou compromisso. Não acreditamos no certo ou errado. Somos simples, espontâneos, descomplicados e felizes. Somos brasileiros. Desenhamos experiências colaborativas com o tempo, nossa moeda mais valiosa. Five Five Lab Co. Experiences. Bom, gente, eu já vou começar pedindo desculpa, porque eu vou ficar sentadinha, tá? E não se assustem, porque se a bolsa estourar, vai nascer mesmo. Estamos de 9 meses, tá? O 55 Lab, na verdade, resolveu pivotar no último ano e a gente focou em realmente fomentar a cultura empreendedora. Como? Transmitindo conhecimento. Então, a gente trabalha especificamente com negócios colaborativos, com foco em gestão e governança. Então, é a parte chata, né? Então, todo o resto, vocês devem ter visto a parte legal, toda a parte de tecnologia, marketing e tal. Aqui a gente vê assim, olha, beleza, como é que você coloca isso em prática, diminuindo seus riscos. E aí começa por não basta ter uma boa ideia. O que a gente fala é que as pessoas sempre chegam para a gente falando sobre ideias, né? É muita questão de ideia, sempre fala de tudo que vai dar certo e a gente quer mostrar o que, que a gente vê na realidade, o que seria empreender, né? Que é exatamente, é uma corrida mesmo, né? Então, eu falo que tem dois tipos de empreendedorismo. Um empreendedorismo de necessidade e um empreendedorismo de oportunidade. E o que a gente está querendo evitar e construir com esses dois cenários? O que a gente mais vê é justamente o que a gente quer evitar. Que o candidato a empreendedor, né, ele se aventura numa jornada empreendedora pelas tendências e está vendo o mercado sem informação, sem saber as consequências e riscos de entrar nesse mercado escolhido. Então, geralmente, essa pessoa ela entra para as estatísticas. Ele acaba o quê? Esse negócio acaba não dando certo, acaba morrendo, porque é basicamente assim, eu vejo que alguém está tendo um coworking, eu abro o coworking. Eu vejo que alguém está fazendo food truck, eu abro um food truck. Não fazem nenhum estudo prévio
para saber como entrar naquele negócio, como seria operacionar aquele negócio. E isso cabe para todos os negócios. E a gente está querendo construir o quê? Aquele caminho que o empreendedor, ele é visionário, ele vê a oportunidade, ele estuda o mercado que ele quer entrar, ele cria valor, ele gera emprego e, com isso, ele cria um negócio sustentável. E a gente tem um número muito pequeno de empreendedores que acabam passando pela gente que tem essa visão, né? Acaba que a gente tem que fazer uma formação realmente, mudar o mindset desse empreendedor para ele começar a ter essa visão, voltar um pouco atrás, voltar na parte de estudo e ralar, né, até conseguir estruturar o negócio. E, obviamente, antes de iniciar um negócio, quais são os cuidados que a gente tem que evitar? Eu falo que é muito comum a gente ver no dia a dia, né, de trabalho, que as pessoas chegam, têm uma ideia legal, ou conhecem uma outra pessoa que tem uma ideia legal, simplesmente viram para ela assim, ah, então vamos ser sócio. Quem é do jurídico, né, eu sou do jurídico, tenho uma colega do jurídico ali, a gente brinca. É basicamente um casamento sem namoro, você já está querendo casar direto, sem ter nunca trabalhado com a pessoa, sem saber se aquela ideia vai se realmente poder virar um negócio. E aí a gente fala, né? Depois, quem quiser o material, está disponível, tá? Então, a primeira coisa que a gente tem que tomar cuidado quando a gente vai iniciar um negócio é justamente saber escolher quem vão ser nossos parceiros, quem vão ser nossos sócios. E esses cuidados. Não contratem, não vão ser sócios de uma pessoa só porque vocês acham, né, que ela é boa de mercado. A dica que eu dou aqui é, quando vocês conhecerem um parceiro de trabalho, trabalhem 3 meses, um ano e meio. É como se fosse fazer um relacionamento realmente. Depois desse tempo, vocês formalizem o negócio. Que é um outro erro também, que é a questão das pessoas já quererem o quê? Formalizar o negócio antes de ter negócio. Isso é um erro clássico, né? Então, vamos tomar muito cuidado com isso, porque a maioria das empresas acabam caindo nessas estatísticas, os negócios acabam caindo nessas estatísticas, justamente por causa dessas falhas. E o que eu falo que é mais importante a gente lembrar, que é o quê? Tem sempre... em mente que a gente sempre vai ter problema tendo negócio. Então, a gente tem que sempre manter diálogo e clareza junto dos parceiros, junto dos sócios, para a gente passar pelas adversidades e dar continuidade para o nosso negócio. Bom, todo mundo que já viu um plano de negócio, já viu um canvas, né, sabe mais ou menos aqui o padrãozinho, mas são aquelas perguntinhas básicas que eu falo que, se você tem dificuldade para responder elas, basicamente, a gente fala que você tem que caminhar um pouco mais aí para montar o próprio negócio. Principalmente ali no final, ó, quando não sabe faturamento, que lucro, em quanto tempo o capital vai ser reinvestido. Nessas horas, vocês têm que saber fazer essas perguntas, essas respostas, né? Tem que saber fazer um desenho mais preciso disso, tá? E a maioria das falhas que a gente vê é justamente o quê? Na parte do planejamento financeiro, desenvolver esse financeiro e depois colocar ele em prática. Porque até desenhar, né, no papel a gente brinca que vale tudo. Mas depois que vai colocando em prática, muda muita coisa. Vocês vão ver aqui depois que eu até vou mostrar números de empresas reais que a gente trabalha e como a gente faz o crescimento delas aos poucos. Depois, aquela questão de missão. Bom, a gente tem uma pegada diferente. Apesar da gente falar dessa questão de missão e valores, a gente acha isso importante, mas a gente não acredita que é aquela coisa que vocês têm que colocar na parede da empresa, colocar no site. Basicamente, é um negócio. Se eu perguntar para você agora qual seria a sua missão, você tem que saber. E as pessoas que estão no negócio com você, se eu pergunto, elas têm que saber responder. Se isso não acontece, a gente fala que não está tendo um alinhamento da onde vocês querem chegar. Então, basicamente, tratar desse assunto de missão é para o quê? Para você conseguir alinhar a equipe, parceiros e sócios para chegarem no objetivo em comum. E não colocar uma frasezinha lá, empresa lá, que às vezes nem todo mundo sabe o que é. Eu brinco aqui que tem algumas perguntas, não existe a pergunta certa, mas a que eu mais gosto, eu falo que é a pergunta pão de açúcar, né? O que faz você feliz? Então, basicamente, perguntar isso para os sócios, a pessoa que é a idealizadora do negócio, perguntar para as pessoas que estão participando do negócio o que faria ela feliz, como pode melhorar o negócio e aonde ela quer chegar com o negócio junto com a gente, isso faz diferença e é bom sempre ficar repetindo isso, eu falo no mínimo em 3 meses. Que você consegue manter um alinhamento. E se o alinhamento foi perdido nesse caminho, você consegue realinhar as pessoas para voltar o quê? Para o objetivo, para a missão. Aí a palavra não importa muito. Eu estou com agonia com ela atrás de mim. Espera aí.
passar para cá. E aí, a gente faz uma analogia que eu falo assim, escolher um sócio é basicamente escolher alguém para namorar. Como escolher clientes também é escolher alguém para namorar, é ter um relacionamento com essa pessoa, né? E essa é a etapa mais importante da vida, porque se a gente não tem cliente, a gente não tem negócio. Uma das maiores falhas que eu vejo, as pessoas têm ideia, sempre estão procurando parceiro, procurando alguém, mas não vão diretamente atrás do quê? Da pessoa que vai te pagar, do seu cliente. Então, antes de montar a empresa, antes de ter sócio, antes de ter qualquer coisa, quando você tem uma ideia, é tentar validar ela o quê? Conseguindo captar clientes. Ter clientes é o mais importante para você saber se o seu negócio vai dar certo ou não. E aí, pensem o seguinte, captou os primeiros clientes, se você quiser fidelidade, a gente fala que você arruma um pet. Porque cliente não é fiel, ser humano não é fiel. Se aparecer um preço mais barato, se aparecer uma coisa mais interessante, eles vão mudar na hora. Aqui são algumas perguntas, né, que fica meio ruinzinho para vocês lerem agora, mas a gente vai passar rapidinho, que vocês podem fazer para o quê? Para entender melhor quem seria esse cliente de vocês. Aqui nessa primeira etapa, né, saber se são pessoas físicas e jurídicas, saber se são homens ou mulheres, a região que você vai atender, se o negócio vai ser offline ou online, se eu vou atender no Brasil todo, qual outros estados. Depois, a frequência que essas pessoas compram esse serviço. Por exemplo, eu brinquei aqui no início, né, jurídico. Se a pessoa, vamos dizer, vai mexer com divórcio, é muito difícil pegar o mesmo cliente se divorciando 2, 3 vezes no mesmo ano, concordo? Agora, uma startup que está fazendo algum aumento de rede social, que você instala um robozinho, às vezes, no Instagram, alguma coisa, já é uma questão de recorrência. Todo mês, às vezes, você está querendo aquele aumento e você está pagando corriqueiramente ali para ter aquele resultado. Então, tem que ficar atento a esse tipo de coisa. A outra questão é também preço. Faz muita diferença a gente saber o preço certo. Não adianta a gente ser, às vezes, muito mais barato que os concorrentes ou muito mais caros. Querendo ou não, subjetivamente, as pessoas acabam utilizando isso como critérios de escolha. Depois, é como o cliente escolheria, né, o negócio de vocês. Vai ser pelo preço que você pratica? Vai ser pela qualidade do serviço que você faz? Vai ser pela marca? E, obviamente, o que eu gosto mais é de qualidade de serviço. Se você estiver sempre pautando o seu negócio por preço, você está sempre numa competitividade ferrenha. Aparecer um concorrente com preço mais baixo, ou você abaixa o seu preço, ou você vai perder cliente. E na 4, qual é o tamanho desse mercado que você quer atingir? Né? Isso em milhões. E desse percentual, se você saber nos concorrentes, qual o market share que você quer pegar? Basicamente, o que eu estou falando é, se tem 4 ou 5 players no mercado, você vai começar a entrar nesse mercado, você quer em 2, 3 anos estar tá o quê? Representando 1%, 3%, 5% desse mercado? Se o mercado é de 10 bilhões, 1 milhão, você pega um percentual disso para ver se isso está refletindo no seu faturamento. E a dica, né? Escolha apenas uma parte do mercado ou um nicho de clientes para começar o serviço, porque é muito difícil a gente atender muitas pessoas no início do negócio. Quem aqui já empreende? Quem já tem alguma coisa rodando? Você já tem clientes, já tem faturamento. A coisa que mais acontece para a gente, dos projetos que chegam para poder passar pelo programa, é de ter um aplicativo pronto, uma ideia de negócio validada, mas aí chega sem base de cliente. Então não adianta, o negócio ele só é sustentável, mesmo se você esteja passando por uma rodada de investimento, mesmo que você precise passar por isso, ele só é sustentável quando ele tem cliente, mesmo que seja um momento em que um cliente ainda não está pagando. Porque é só assim que a gente vai entender, pô, qual é o poder de compra, como é que é a jornada dele, o que que influencia, por que que ele toma essa decisão, quais são os hábitos. Então, para quem ainda não está empreendendo e pensa em empreender, lembra que, mesmo que eles não estejam pagando, vocês precisam ter gente na base usando os aplicativos, usando os games, usando o negócio de vocês, para você falar que realmente ele está validado. E concorrentes. É muito comum quando as pessoas têm uma ideia que consideram inovadora, falar assim, não, eu não tenho um concorrente. Só que quando você está fazendo um negócio que é muito inovador, quando você for explicar para as pessoas têm uma tendência ao quê? A comparar com outros negócios. Então, por mais que você não considere um concorrente direto, tenha sensibilidade para ver
né? Quais negócios estão comparando o seu negócio para você, sim, analisar como concorrência? Isso é importante. Porque dependendo do preço que eles estão cobrando, como eles estão fazendo a captação dos clientes, como eles estão fazendo a comunicação com os clientes, provavelmente, por estarem comparando ao seu negócio, pode ser efetivo para você implementar no seu dia a dia. E a dica é que a gente considera que concorrência, né, é uma faca de dois gumes. Assim. Eles podem ser bons ou ruins, depende de como você vai fazer a análise disso. Eu sou da linha que acho que sempre concorrência é bom para o mercado, amadurece o mercado e ajuda bastante. Comunicação. Então, quando a gente inicia um negócio, eu falo que essa é a parte que o pessoal faz mais fácil. Ou seja, a gente precisa falar o que é o nosso negócio. E basicamente na parte de comunicação, a gente vai passar aqui também nos canais, é montar as redes sociais, fazer newsletter, fazer site, isso tudo ajuda ao quê? A você estar comunicando. Mas o mais importante é que você seja o embaixador do seu negócio e as pessoas que estejam no negócio com você também sejam os embaixadores. Ou seja, tem que saber tudo do negócio para estar sabendo tirar as dúvidas e explicar para as pessoas. Comunicar para o maior número de pessoas possíveis. E não é só a parte técnica. O que a gente tem percebido é que quanto mais você compartilha com as pessoas o porquê que você resolveu fazer o que você faz e começar a se comunicar daí, mais fácil é que você ganhe engajamento e que você ganhe novos embaixadores da marca. Então, não sei se vocês conhecem, quem não conhecer talvez valha a pena dar uma olhada no Golden Circle do Simon... Como é que é o sobrenome dele? Sinek. É isso. Depois dá uma olhada, porque quando você comunica assim, olha, do porquê você faz, o como você faz, para daí sim chegar no, ok, é o aplicativo tal, é o game tal, é o serviço tal, é muito mais fácil das pessoas comprarem. E quando você vai comunicar, primeira dica que a gente dá é tome cuidado com o preço, né? Preço, eu falo que é o que o consumidor está disposto a pagar pelo serviço que você vai oferecer. Não é uma coisa de axiologia, né? Que você bota o dedinho e fala, vou cobrar tanto. Isso aqui tem que ser testado. O ideal é que você pegue algumas pessoas, que nem a Juliana falou da sua base, que às vezes pode não estar pagando, e pergunte, quanto você pagaria por esse serviço? Você pode pagar por 3 meses e fazer um teste com a gente? Querendo ou não, isso converte, tá? Depois, quais são as estratégias promocionais? Ou seja, onde você vai divulgar o seu negócio, o seu serviço, o seu produto? E quais canais você vai utilizar? Hoje, por causa das redes sociais, a gente sabe que o pessoal vai direto para a rede social. Mas será que, de repente, o Twitter é melhor para quem é desenvolvedor e o Instagram é melhor para quem mexe com e-commerce? A gente tem que saber quais são as redes sociais específicas ou aonde estão as comunidades específicas para o público que a gente quer atingir. Por isso que aquela pesquisa do público antes é muito importante para depois a gente saber e ter mais eficiência nos canais que a gente escolher. A dica aqui, final, é sempre foquem em estratégia, né? Tentem pegar caminhos diferenciados, tentem fazer o maior estudo de concorrentes de cliente o máximo possível e tomem sempre cuidado, usem a criatividade para fazer as coisas diferentes. Querendo ou não, qualquer coisinha que a gente faz diferente no dia a dia, a gente chama mais atenção, né? Então, por exemplo, o Instagram acabou de lançar uma nova ferramenta agora de vídeo. As pessoas que começarem a utilizar ela primeiro agora, provavelmente vão conseguir destaque mais rápido, porque são poucas pessoas utilizando, diferente dos stories que todo mundo já está utilizando. Então, cada vez que tem uma atualização na ferramenta, se você se adapta junto com a ferramenta, você pode estar conseguindo ganhar um mercado aí. E aí a gente entra na parte que a gente considera mais importante, né? Quer fazer o quê? Quando você está iniciando o seu negócio, qual é a sua capacidade produtiva? Adianta eu comunicar, fazer uma boa comunicação no dia seguinte, 100 pessoas me ligarem? Você consegue atender essas 100 pessoas? Ou você pode frustrar o seu cliente? Então, a gente tem que tomar cuidado com isso para saber até onde a gente pode ir, né? Comuniquem o suficiente para vocês conseguirem ir convertendo esse comercial e não naquela questão de pensar, fazer muito sucesso vai trazer retorno. Às vezes pode ser o contrário. Até existem estratégias de marcas, por exemplo, que entram com a comunicação antes e não chegam com o produto. Aí acabam o quê? Eles favoreceram a questão da concorrência. Um ótimo exemplo é há 4 anos atrás, quando a Uber veio para o Brasil, né? Quem fez o melhor marketing para eles, a melhor comunicação? Os próprios taxistas.
Querendo ou não, os taxistas fizeram uma comunicação absurda para o Uber e ajudaram a potencializar demais o nome dele dentro aqui do mercado. Em compensação, pensando em tecnologia, a gente vê muito a galera usando estratégias de splash page, ou então, eu vou falar primeiro o que, que vai ter no meu aplicativo para depois lançar, e vou lançar em etapas. E a galera se perder no escopo e não conseguir atender aquilo que foi prometido no tempo que foi prometido. Ou então falar que já existe. Por exemplo, hoje mesmo a gente passou por uma situação dessa. A gente estava querendo usar um aplicativo, só que, poxa, ele ainda não entregava naquela região que a gente estava baseado. Cara, isso gera uma sensação tão negativa que você vai gastar 3-4 vezes mais para resgatar esse cliente do que para poder conseguir um cliente novo. Então, você tem que ficar voltando toda hora nessa parte de planejamento para entender se é a hora mesmo de comunicar aquilo para você não gerar uma expectativa que depois você não vai cumprir. E aí eu falo que a gente entra na questão de objetivos e metas. Isso tudo é uma engrenagem, né? O que importa quando você tem estratégia e tem objetivo, o mais importante disso tudo é o quê? É executar, é botar em prática. Se vocês só ficam planejando, só ficam falando quais são os objetivos, você basicamente não sai do lugar. E o executar é difícil, sair dessa zona de conforto é difícil. Aí que a gente vê a maior falha. Realmente as pessoas têm dificuldade de abordar os primeiros clientes, têm dificuldade de montar a questão de preço, têm dificuldade de fazer a comunicação e depois tentar fazer a conversão disso. Então a gente vem ali junto, na unha, né, tentando fazer essa tração junto com os clientes, para o quê? Para conseguir fazer essa engrenagem girar. Porque, de novo, sem execução, sem implementação, nada sai do lugar. E, tendo implementação e tendo estratégia, a gente fala que o quê? Entra numa questão de acompanhamento e controle. A partir do momento que a gente começa a ter os primeiros resultados e começa a ver, executou, o que funcionou, o que não funcionou? Funcionou? Vamos acompanhar e vamos tentar melhorar. Se um comprou, será que 10 não compram? Será que 3 não compram? E é basicamente assim, a gente vai fazendo tentativa e erro e vai sempre aumentando a base. E essa é a parte mais dolorida, eu acho, de qualquer negócio. Porque se você é desenvolvedor ou se você é designer, esse é um momento que você tem que sair um pouco da caixinha de produção e ir para a caixinha de administração. Ou então, se você é um médico, por exemplo, é sair do atendimento e ir para a gestão. Então, é no momento que você deixa aquele seu dia a dia, que é o que realmente começou lá, e que é o que dá o tesão de verdade, para poder ir olhar número. Só que isso aqui é o que vai fazer crescer. E aqui é onde a galera geralmente desiste, tá? E eu falo que geralmente a gente entra aqui, quando a pessoa está rodando, não está sabendo. Por quê? Montar essa questão de indicadores, de métricas, é complicado. Como a gente faz esse acompanhamento? A gente vai mostrar para vocês aqui daqui a pouquinho. Bom, alguém já deve ter ouvido falar do PDCA, né? Quem conhece? Aí, ó, legal. A gente faz uma pequena adaptação. Peraí. Quem usa? Já é. Ó, já rolou uma conversão maior do que do ano passado. Gostei. A gente faz uma pequena adaptação, né? Se vocês olharem para os numerais, eu falo que quando a pessoa chega é isso, né? Localizar problema e estabelecer metas. Aí a gente faz uma análise de fenômeno, ou seja, saber como estão as coisas, e faz análise de processo. Saber como está o cenário, saber como está o mercado, ou seja, tudo que a gente veio falando para vocês aqui agora no início dessa palestra, entra nessa parte de planejamento. Depois que a gente tem esses números, tem cliente, tem mais ou menos como que vocês estão fazendo as coisas, a gente vai para o DO, que é estabelecer o plano de ação. 5W1H ou 5W2H, eu já mostro para vocês o que é isso para quem não conhece. E aí você começa a fazer o quê? A condução da execução do plano. Depois, a gente vai fazer a checagem disso, né? Verificar qual foi o alcance das metas ou dos objetivos que a gente colocou, o que a gente acertou e o que a gente errou. E aí a gente vai tomar ação corretiva para o caso de insucesso, ou seja, se a gente acertou, beleza, captou o cliente ou entrou receita, vamos tentar pegar mais nessa linha que deu certo. E o que não deu certo? Como que a gente melhora isso? Então a gente toma uma ação. Será que se a gente fizer por esse outro caminho pode dar certo? Vamos planejar, botar em prática e checar. Então é sempre a tentativa e erro e é tudo cíclico, tá? Se, de novo, não botando em prática, a gente não sabe se a gente vai ter resultado. Então tem que sair da zona de conforto, né? Tem que perder o friozinho na barriga
e tem que correr atrás. O 5W1H, o 5W2H, para quem não tem esse o hábito, né? Porque no caso lá da nossa equipe a gente já tem um condicionamento de pensar assim. Mas toda vez que as pessoas têm dúvida para mim, ah, Fernando, não sei como fazer, eu falo assim, toda vez que você entrar numa reunião ou que você for falar com o cliente, você tem que saber responder essas perguntas. O que será feito? Quem vai fazer a atividade? Quando será feito? Onde será realizado? Por que que a gente está fazendo isso? Né? Aí porque 2Hs? Tem o como será feito e eu gosto sempre de custo. Quanto vai custar? Eu acho que é muito importante vocês saberem que assim, tudo, todas as ações têm custo. Né? É muito comum as pessoas que estão iniciando o negócio falar assim, ah não, meu negócio não tem custo, é tranquilo, é só correr atrás de receita. E na verdade vocês percebem que na hora que vocês estão rodando, vocês percebem que vocês têm muito mais custo do que vocês imaginam. E uma outra coisa que eu falo para vocês é, cada vez que você fatura mais, você gasta mais. Isso é impressionante, tá? Mas acontece, o que a gente tem que... A brincadeira que a gente fala é assim, a gente tem que tentar que a nossa receita suba de elevador e a despesa de escada. E aí, a gente avalia performance, né? Para avaliar performance, eu tenho 4 requisitos que eu gosto. Ou seja, pode ser através do financeiro. Eu acho que financeiro vocês sempre têm que acompanhar, tá? Eu brinco que financeiro mantém sociedade e casamento. Depois, aprendizado e crescimento, porque às vezes vocês não tiveram um financeiro muito bom, mas tiveram um aprendizado muito grande, né? E esse crescimento pode se tornar, na próxima tentativa, em retorno financeiro. Processos internos, ou seja, como a gente melhorou as entregas internamente, isso é muito positivo analisar. E os clientes, se a gente aumentou a base de clientes, se a gente começou a ter clientes. Então, esses são 4 pontos muito importantes para vocês analisarem. Basicamente, são os pontos que a gente sempre analisa em qualquer negócio que a gente entra. Dica. Os 5 princípios da organização orientadas para estratégia. 1. Traduzir a estratégia em termos operacionais. Alinhar a organização para criar sinergia. Transformar a estratégia em tarefa de todos. Isso é o mais importante. Todo mundo da equipe tem que remar para o mesmo lugar, tem que correr atrás do mesmo objetivo. Tomar o processo de estratégia contínuo e liderança para incentivar a mudança. A liderança aqui, a gente fala que geralmente é o idealizador do negócio ou quem está à frente do negócio. Por quê? Se o negócio não está indo muito bem, se o líder desanimar junto, é capaz que o time desanime. Você que tem que ir ali puxar todo mundo, incentivar e botar as novas práticas e convencer todo mundo que aquilo vai dar certo e voltar pro jogo. Eu acho que, não sei se vocês estavam aqui hoje, né, mas eu vi os dois jogos hoje. É uma ótima comparação vocês verem, por exemplo, o Messi como capitão e o Cristiano Ronaldo como capitão. O Messi tomou o gol, baixou a cabeça, ficou o jogo todo cabisbaixo. O Cristiano Ronaldo é o tempo todo chamando o time, chamando o time, chamando o time. E aqui é um ciclo. Assim como nós, seres humanos, né, os negócios, as empresas, têm um ciclo de vida. Então, geralmente, você entra numa introdução, que é justamente onde você está na parte de ter ideia e tal. Depois, você vai ter o crescimento do negócio e você vai chegar na maturidade do negócio. Esse é um momento importante, quando você está do crescimento para a maturidade, que você, a gente fala que você tem que tentar se reinventar. Por quê? Porque se você ficar estagnado, a sua chance é decair. O mesmo exemplo que eu usei agora, né? Uber e táxi. O táxi era um tipo de mercado que o quê? Não precisava se reinventar, vocês concordam? Estava na maturidade total. Precisou o quê? Entrar um concorrente para forçar os caras a se reinventar. Seja oferecer uma balinha, seja oferecer um serviço melhor, seja tratar o cliente melhor, que era um problema que tinha demais, né, de reclamação. Então, essa questão é sempre assim, pode ser que você coloque um novo produto, pode ser que você reinvente um produto, pode ser que você crie um novo negócio, mas o importante é, percebendo estar na maturidade do negócio, pense em se reinventar antes de entrar no declínio. E como se destacar e ter sucesso ao longo prazo? Que aqui eu uso o exemplo do Estratégia do Oceano Azul, né? Você achar aquele primeiro cardume, dá a primeira mordida e depois que sai o sangue, vem aqueles tubarões todos se degladiar pelo mesmo cardume. Depois que você já está saciado, você pode ir para frente. A gente entra na avaliação estratégica. Primeiro eu falo que aqui, planejamento estratégico, ele não é um conjunto de truques e nem um punhado de técnicas. Planejamento estratégico não é previsão.
Planejamento estratégico não lida com decisões futuras, ele lida com o futuro das decisões presentes. E planejamento estratégico não é tentativa de eliminar riscos. Quem faz isso lá é o Canvas, o plano de negócio. Quando a gente está na estratégia, a gente está atrás de resultado, a gente está atrás de ir para frente, de conseguir nossos objetivos, seja eles de financeiro, de clientes ou de processos internos. E para isso, né, precisamos ter alguns conhecimentos básicos, que é aí que eu acho que falta para o empreendedor. Independente da área técnica que você seja, se você for advogado, programador, designer, publicitário, a gente tem que sempre saber essas coisinhas básicas que eu vou mostrar aqui. Primeiro, nunca misturem contas pessoais com a conta do negócio. Tá? Beleza, uma coisa é, iniciei meu negócio agora, estou usando minha conta. Botou outras pessoas no negócio, quis profissionalizar, não use mais sua conta. Abra uma conta à parte, né? Ou crie um CNPJ e coloque o dinheiro todo lá e já divida direto. Porque depois, numa separação, ou numa quebra de empresa, ou término de sociedade, vai dar problema. Outra coisa que acontece é, quando eu entro num negócio que está rodando e as contas estão dentro da conta pessoal do dono do negócio, aí ele fala assim, Fernando, estou querendo botar um sócio novo. Tá, então vamos abrir o financeiro aqui para ele e ver onde ele vai entrar. Não vou abrir, porque é a minha conta pessoal, ele vai saber tudo que eu estou ganhando e tal. Essa pessoa não é seu sócio. Tá? Essa pessoa quer que você seja empregado dela. Então, se você vai ser sócio de alguém e não tem acesso ao financeiro, fiquem com a anteninha ligada aí. Depois, saber fazer projeção financeira e cenários financeiros. Tá? Depois, quem quiser, tiver curiosidade, tem os nossos contatos aí. A gente tem uma planilhazinha que a gente usa para fazer isso aqui. Vocês podem solicitar ou baixar lá no nosso site que tem, para vocês depois verem como a gente utiliza isso. Fazer o planejamento estratégico não é só o mais importante, mas fazer junto com ele a definição das metas. E sabendo as pessoas que estão envolvidas, como cada uma vai trabalhar e já fazer uma agenda de entregas para essas pessoas. E plano de ação com os resultados esperados. E depois que são colocados em práticas, anotar os resultados e ver como a gente vai melhorar. A gente precisa desses números todos para conseguir dar para vocês estatísticas, senão fica tudo axiologia. E aqui é um exemplo para vocês. Isso aqui é um negócio que a gente pegou para ajudar a alavancar. Tá? Então, aqui, eu só estou mostrando o faturamento para vocês. Isso aqui não está funcionando, não, mas eu só estou mostrando o faturamento bruto, ou seja, se teve R$15 mil de receita, se a gente pegar lá, de repente foram 15 clientes de R$1.000, ou foram 150 clientes de R$100. Tá? Mas o que importa é, essa empresa, ela não fazia o acompanhamento dos números. A gente chegou lá, ela não dava esses números para a gente. Então, qual é o primeiro trabalho? Analisar um ano de empresa. Então, um ano de consultoria, né, analisando os números, chegamos a esse cenário. Uma empresa que fatura R$141 mil no ano e gastou 123, deixando 17 mil de saldo positivo. Então, é um negócio que, beleza, estava caminhando. Isso aqui é a realidade de 80, 85% dos negócios do país. Eu falo para vocês, qualquer pessoa tem capacidade de chegar no que a gente vai mostrar aqui. Só precisa querer ter disciplina. Tá? Então, essa aqui é a primeira coisa que a gente fez. O quê? Transformar o negócio do cara em números. Porque não tinha número nenhum. Era tudo axiologia. Não sabia quanto faturava, não sabia quanto era o gasto mensal. E, obviamente, que eu não posso abrir para vocês aqui destrinchado o que é cada conta. Mas dá para ter uma ideia aqui do grosso, né? E aí, aqui eu faço a adaptação do PDCA para a realidade da nossa metodologia. Eu falo que as pessoas chegam assim para a gente, tendo um sonho. A gente fala, qual que é o seu sonho? Aí, nesse sonho, ele tem lá a visão, a missão dele, a estratégia que ele quer fazer comercial, a estratégia que ele quer fazer de marketing. Como que a gente vai realizar esse sonho? A gente vai realizar esse sonho quando você tiver planejamento estratégico, quando você começar a ter o plano de ação, fazer o gerenciamento dele, a execução e a implementação. Aí, é o sonho versus realidade. Por quê? Aquilo que foi sonhado, quando a gente começa a executar, a gente vê que a realidade é muito diferente do sonho que a gente teve. Então, a gente começa a ver, né? O resultado foi alcançado? Se sim, qual é o meu próximo objetivo? E se não, quais são as melhorias que eu vou tomar para atingir esse objetivo? E aí, quando a pessoa consegue fazer esse ciclo, eu brinco assim, ele tem um negócio, porque ele começa a ter número de clientes, ele começa a ter número de processos, ele começa a ter faturamento e ele começa a ter lucro. Obviamente, se você já tem um negócio e você tem cliente, você tem processo, você já chega para mim com um negócio.
Mas se você está procurando, provavelmente você quer melhorar isso. Então a gente vai pegar seus números e falar, dentro desses números que você tem, qual é o seu sonho? E refazer esse ciclo com ele. E ver como esse cenário mudou depois de um ano. E olha o que, que aconteceu. Fala, Fernando, que porcaria de consultoria, né? O cara faturou a menos, gastou a mais. Então, na verdade, outra coisa que eu vou dizer para vocês, nada acontece do dia para a noite. Eu desconheço negócios que dão certo em menos de 3 anos, que são acelerados em menos de 3 anos, que conseguem ter faturamentos sólidos em menos de 3 anos. Beleza, teve muita sorte nesse meio do caminho? Que bom para você. Mas eu te falo que quem seguir esses 3 anos que a gente fala aqui, todas as empresas que seguem a gente ou fizeram trabalho com a gente, chegam nos resultados que a gente vai mostrar. Então, basicamente, por que gastou menos? A gente estava entendendo qual era o negócio, né? Estavam melhorando os números, estavam tomando ações nas despesas para gastar mais. E, obviamente, a gente está adequando o negócio para potencializar tanto comunicação e comercial. Agora está começando a ficar redondo, por quê? Porque eu entendo desse negócio agora. Eu já tenho estatística de 2 anos de número, 2 anos de operação, sabendo como o time funciona, sabendo como as entregas funcionam. E para onde o dinheiro estava indo, né? Que a gente não sabia antes. Exatamente. E aí a gente entra na parte que a gente fala mais importante para ter resultado. Que é ter o quê? Um planejamento comercial eficiente. Quem aqui já faz planejamento comercial de forma estruturada? É muito raro encontrar empresas que estão rodando, que já estão no fluxo, que já tem cliente, que param para fazer o planejamento de vendas ativa. Por quê? Porque a primeira coisa que você tem que fazer é levantar dados. Você tem que olhar para os seus números. E se você já não estava pegando os seus números de entrada e saída, você não tem esses dados na mão. Então, é importante você saber sua sazonalidade, é importante saber como a sua concorrência está performando, é importante você saber o seu churn, ou seja, o número de clientes que você está perdendo versus o número de clientes novos que você está angariando, qual que é o índice de recompra. A gente só consegue chegar nisso, nesses dados, no momento em que a gente começa a registrar, entendeu? Só assim que a gente entende o potencial. A gente tem que entender também qual que é o planejamento e a capacidade da nossa equipe, né? Então, assim, às vezes a gente quer vender muito mais do que a nossa equipe tem de potencial e a gente, às vezes, também não quer investir num novo comercial porque a gente também tem dúvida do quanto que isso vai retornar. Se a gente tem os números, a gente também consegue fazer a alocação adequada dos recursos. E também o gerenciamento de capacidade produtiva. Não adianta você querer ir fazer lá no seu planejamento a expectativa de venda de mais 100 mil ou de mais 200 mil se você não consegue produzir o suficiente para poder entregar. Então, o que é importante? Que a sua equipe comercial, talvez ela tenha que ser a equipe que melhor entenda e melhor conheça todas as áreas da sua empresa, que ela entenda quanto tempo demora para ser produzido, quanto tempo demora para ser distribuído, como é que eu vou trabalhar o lead, que é aquele cara que já se mostrou interessado, para converter ele em venda no momento adequado. E aí sim, quando você sabe o quanto você precisa ganhar, ou seja, quando você tem lá sua planilha de custos muito bem definida, você consegue fazer a conta reversa do quanto você precisa vender para ganhar, para pagar suas contas, ter as eventualidades que sempre tem, sempre aparece uma ou outra conta que você não pensou, e ainda ter algum tipo de lucro em cima disso. E aí você transforma isso tudo em metas e objetivos específicos. A gente vê muito time de vendas estruturado com pessoas boas, mas que não sabem o quanto que elas têm que vender individualmente. Cara, você tem que chegar, e para quem conhece, depois ou não conhece, dá uma olhada nos objetivos SMART. É importante que cada indivíduo no seu time saiba o que ele precisa fazer, em quanto tempo e qual é a expectativa de retorno. E trabalhar cenários. A gente também, uma das coisas que a gente mais recebe na consultoria é o cara megalômano. Ele acha que vai vender 10 milhões... e ele acha que ele vai gastar 100 mil, sendo que, na verdade, e esses números que eu estou falando são reais, tá? Sendo que, na verdade, quando a gente chegou para poder organizar os números, estava praticamente o contrário. Você tinha ali de despesas ordens de milhões
e em receitas garantidas pouco mais de 200 mil. Porra. E o cara não tinha nem noção porque ele não tinha isso registrado bonitinho. E era megalômano. Então você sempre tem que trabalhar o comercial com o financeiro. Os números têm que ser abertos. Porque aí pode acontecer o seguinte. E quando a gente tem essa efetividade do comercial e do financeiro, olha a consultoria aí. Então a gente entra no que a gente fala que o negócio traciona, né? Você entende muito bem como que é o seu negócio, você consegue focar no seu faturamento, você consegue manter o equilíbrio nas despesas e vai cada vez mais o quê? Dando porrada. E aí é o que eu falo para vocês, todo mundo consegue atingir esse cenário aqui que tem disciplina. Geralmente, infelizmente, nas academias, né, na graduação, a gente não é formado para fazer esse tipo de coisa. Geralmente as formações são muito técnicas. E acaba que depois que você tem a sua formação técnica, você tem que correr atrás do que é ser esse empreendedor ou ser esse gestor de negócios. Então a gente tenta facilitar um pouco o caminho, né, utilizando técnicas de holdings grandes que a gente trabalhou, de escritórios de advocacia maiores, a Juliana trabalhou em multinacional também. E a gente adaptou essas metodologias para botar na prática o quê? De negócios pequenos. O que a gente está mostrando aqui para vocês são negócios pequenos, negócio de 3-4 pessoas, tá? Que funcionam numa salinha, ou às vezes funcionam dentro de um coworking. E sim, diversas pessoas que a gente ajuda chegam a esses números. A gente já deve ter umas 30, 40, né? Que passaram, já chegaram resultados, e melhores que esses, inclusive. A gente gosta quando chega a 1 milhão, aí que é mais bacana. Tá? E lembrem-se, né, que alcançar os próprios objetivos não é motivo para comemorar, e sim objetivo para sonhar de novo e correr atrás de mais coisas, até porque a grama do vizinho é sempre mais verde, né? Ser humano é inconformado. E espero que vocês tenham gostado aqui brevemente do que a gente passou para vocês. Falou, gente. Valeu. Dúvidas, estamos aí.